É extraordinário ver a mesma coragem e determinação na cara do meu filho que vejo na cara de um desportista profissional. Força, Nick, despacha-te. Vamos embora. Não temos que os acordar de manhã. Descem as escadas a correr, ansiosos por partir. Têm um empenho absoluto. Todos os domingos vou ao clube de rugby tirar fotografias porque quero estar presente sempre que o meu filho joga. Adoro fazer parte do que ele faz. Tal como qualquer pai que assiste ao seu filho a fazer desporto, deixo-me envolver pelo jogo. Vejo os empurrões, as quedas, as lágrimas. É muito emocional. Quando o jogo termina, podemos partilhar as imagens com os pais e as crianças que acabaram de jogar. Uma das grandes alegrias da minha vida é ver o meu filho a receber uma medalha sempre que a equipa ganha um torneio. Em associação com Canon EOS 400D. Bem-vindo ao divertimento!